Não é grande coisa. John, tu vai levar uns documentos aí? Quais documentos, bro? De calibração, não estou entendendo. De válvulas. Ah, é? No problem. Pode baixar a música um bocadinho. Ok, obrigado. Ei, não, hoje trabalhei, mano, a revelia. Não vou para negar. É, Aldo, estavas com muito sono, né? Irmão. Olá, people do YouTube. Fazendo mais um vídeo. Hoje vamos até na zona da Majangalene, aqui na cidade de Maputo, na zona do pulmão. Então espero que gostem do vídeo. Acredito que não será tão longo, mas será interessante. Então enjoy. Mas conseguiste fechar todas as tuas cenas que querias fazer? Yeah. Ah, isso é nice. Sábado, neste momento são 17 horas e uns 15 minutos. E como é sábado, as ruas ficam assim. O pessoal está em casa, relaxar, aproveitar o final de semana. Mas eu a beber. Yeah. É, mas eu estou aqui, saindo do trabalho. Vou a casa. Então eu moro nessas zonas do pulmão, na Majangalene. Nos dias laborais, nessas horas assim, tipo 17 e alguma coisa, aqui tem tido um tráfego intenso. E o congestionamento tem sido complicado. Então, num dia como hoje, sábado, tá super calmo. Pessoal, para quem não está inscrito no canal, por favor se inscreva para ver mais vídeos e poder se divertir com isso. Eu sou Elísio Paundi. Esta aqui é a Rua da Resistência. Para quem está com dúvidas ou não está conseguindo conhecer nas imagens, então ela tem sentido único, termina ou começa na Carlos Max, onde termina a Carlos Max, e vai até em diante. Aqui nesta zona é a zona da Majangalene, o bairro da Majangalene, Majangalene B. Este é um bairro super.
super nice, calmo e, entre aspas, também agitado, dependendo da zona. Os finais de semana têm sido mais agitados em comparação aos dias normais, nem dias laborais. Mandlat, isto nem chega a ser uma avenida ou uma rua por ter um formato de U, acabam chamando de largo. E o nosso vídeo está no fim, praticamente já estamos na zona onde eu moro. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Mais em frente, onde tem este, deixa eu só fazer um close. Isto aqui é o Lola's Place, é um local para lazer. Quem quiser vir se divertir, é um sítio super nice. Ok, pessoal, até o próximo vídeo.